34 minutos e 30 segundos, aguardando para Vivo atender e nada. Vamos aguardar, né? Vamos ver o que dá. Talvez nem atendam. Vamos ver aqui, né? Quantos minutos? Estamos já em 41 minutos e 44 segundos. E a Vivo não atende. Mas tudo bem. É até divertido fazer esse vídeo. Isso é Brasil. Olha aqui. Não sei se vai dar pra ver. Vamos tentar focalizar aqui, ó. Olha lá. 42 minutos e 8. Ligando pra Vivo. Vamos aguardar mais. Eu tenho tempo, todo o tempo do mundo. Estou fazendo meu servicinho aqui e vamos lá. E escutando uma musiquinha sem usar meu rádio. E 47 minutos. E nada da Vivo atender, tá vendo? Você quer uma atendimento mais rápido e muito simples? Envie um SMS para 1058 com o tipo de serviço que deseja. Nossa. Saldo, código de barras, promoção. Você recebe uma mensagem logo em seguida. Hoje é uma sexta-feira, né? Agora, deixa eu ver a hora aqui, peraí. Aí, 17h48 da tarde. Tá? Isso acontece em qualquer horário, essa demora. Se ligar 1h da manhã, 3h da manhã, que eu já fiz. Eu já liguei 16 vezes na central da Vivo para resolver um problema. Eles não me creditaram o bônus que eu tinha direito. Que eu tenho direito, né? Isso é um roubo, né? E é os 16 vezes que eu liguei, todos os funcionários falaram que não tinham como me resolver isso. Quer dizer, é um problema interno deles e eles roubam o que o cliente tem direito. Né? Por um problema interno deles. Porque se eles não têm como fazer nada, quem é que tem? Só Deus, né? Então não deviam nem se estabelecer, não deviam nem trabalhar com telecomunicações. E olha o tempo de espera. Eu não estou muito preocupado porque, lógico, eu estou com tempo, né? Lógico, já vou mudar, eu tenho 4 chips dessa porcaria de operadora. Estou passando para outra, eu sei que a outra também não vai ser grande coisa, talvez. Mas já estou passando para outra, vou só esgotar esses créditos que eu tenho aqui e e já está no fórum, né? Esse caso aqui. Fórum de pequenas causas, mas está lá. Então vamos ver o que dá, né? Tá, gente? Eu vou aguardar vou filmando aqui para vocês verem. Se atender, atendeu. Quando eu acabar o serviço ali, que é um pouco demorado, né? Então, se eu terminar o serviço, lógico, eu vou embora, vou tomar meu banho, vou desligar essa porcaria. Eu tô fazendo esse vídeo só pro consumidor ver em que tá se metendo quando compra qualquer serviço da Vivo. Tá? Operadora de telefonia celular. O meu é pré-pago, né? Então, é isso aí, tá? Vamos ver, a hora que atender, se atender eu ainda estiver trabalhando aqui, eu gravo a minha conversa com o atendente, tá? Falou, minha gente, aguarde mais um pouquinho aí, segura as pontas, é demorado, é chato, mas segura as pontas. Ó, o telefone continua aqui na mesa.
Bom, pessoal, 58 minutos e nada. Envie um SMS para 1058. Vamos aguardar. Tipo de serviço Não terminei meu trabalho ainda, meu serviço. código de barras, 58 minutos. Vamos bater o recorde de 1 hora hoje. segue o passo a passo e As outras vezes foram 45 minutos, 50. gratuito. Hoje nós vamos bater um recorde com a Vivo. Recorde de espera, recorde de paciência. Eu não tô nervoso, você tá? Você fica? Eu não fico. Eles que estão pagando isso aqui, a ligação é deles, é gratuita. Deixa aí. Vamos rolar. Enquanto eu não terminar, eu não vou tomar meu banho. Deixa rolar. Música ambiente. Quer coisa melhor que isso? Recorde 1 hora e 1 de espera. É a Vivo trabalhando para você. Recorde 1 hora e 1 de espera. Daqui a pouquinho eu conto para vocês qual foi. Acho que eu já contei, né? É um negócio de bônus que eu não ganhei, que eles não acreditaram e nem vão acreditar em 2 chips que eu tenho. Pera que acho que a minha mulher tá chamando pro café da tarde. Mas deixa rolar aqui. Recebe uma mensagem logo em seguida. Ok, voltei. Não era o café da tarde. Que pena. Pensei que era. Vamos ver a quantas anda aqui o tempo. Ah, ainda não passou muito. Não levou nem 2 minutos para eu ir ali ver se a minha mulher estava chamando pro café. Tudo bem. Tá 1 hora e 2 e 42 segundos. É a Vivo que continua trabalhando para você. Vamos aguardar, né? Se vamos. É a Vivo. 1 hora e 10. Não sei se dá. 1 hora e 9, desculpe, olha, eu tô mentindo, hein? É 1 hora e 9 de espera. É a Vivo. Eu não sei se tá dando pra ver aí, pessoal, mas é isso aí, viu? Aí que lindo. Agora vocês vão desculpar, vou ter que fazer um pouco de barulho com o meu soprador térmico aqui, tá? Porque eu tenho um acabamento de serviço aqui pra fazer. E enquanto isso, vamos curtindo a música. Uma hora e 18. É a Vivo, operadora de telefonia móvel e fixa. É a Vivo, verdadeira cariocada. Eles são do Rio. Envie um SMS para 1058 com um tipo de Aí, 1 hora e 18. Pena, gente, eu queria mostrar para vocês. Eu acabei meu serviço, ó, um avião eu fiz. Eu queria mostrar para vocês o belo atendimento da Vivo. Mas acho que vai ficar para uma outra oportunidade, tá? Agora eu acabei meu serviço. Não estou muito assim a fim de ficar conversando com o atendente dessa empresa. Então eu vou tomar meu banho, tomar meu cafezinho da tarde com pãozinho com manteiga gostoso, tá? E vou para a internet depois fazer uma
um rolê pelo Facebook e outras redes sociais. E qualquer hora dessa eu posto o vídeo para vocês verem no meu canal Ciranda Vídeo, tá? Opa, parou. Eles dão uma paradinha às vezes, dá a impressão que vão atender, mas não atendem não. Eu só queria, antes de terminar, deixa eu pôr essa porcaria pra cá. Aí, é só pra vocês conferir o tempo. Não sei se dá pra ver, infelizmente a minha câmera não é das melhores. É igual a Vivo, não é das melhores. Tá? Então, tá aqui, ó. Tá? Aí, pra terminar esse vídeo, eu vou deixar a musiquinha de fundo aqui, vou até sentar. É só pra vocês saberem. Seguinte, extraoficialmente, né, tudo aqui no Brasil a gente faz através de conhecidos, né? Claro, tem uma pessoa conhecida de minha amizade que trabalha na Vivo. Lógico que ela não vai se identificar, porque, claro, hoje em dia com essa crise do país, né, ninguém quer perder o emprego. Mas eu fiquei sabendo que, através dessa pessoa, que esse telefone, meu telefone no caso, né, quando você liga muito, igual eu liguei já umas 16 vezes com a mesma reclamação e por incrível que pareça, nenhum dos que atenderam conseguiram solucionar, ele fica marcado, entendeu? Então, o que acontece? Ela me explicou que quando eu ligo e o sistema já detecta que é o meu telefone, esse da reclamação, que o cara insistente, o cara chato, aquele cara que incomoda a Vivo, entendeu? Eu sou aquele cara chato. Entendeu? Eu incomodo eles. Eles não querem trabalhar, mas eu estou pressionando para eles trabalharem, mas eles não querem. Então, quando ocorre isso, ela falou para mim, realmente você não fica na prioridade, eles vão jogando você para o fim da fila. Então, demora horas para você ser atendido, se for. Porque às vezes eles atendem, né? Nessas 16 vezes que eu liguei, eu já percebi uma coisa. Às vezes eles atendem, principalmente de madrugada. O cara lá tá de madrugada, não quer trabalhar, ele derruba a ligação. Aí eles falam que o sistema retorna automaticamente caso a ligação caia. Isso realmente acontece. Só que o retorno do sistema, quando você vai atender, já cai de novo. Aí não retorna mais. Entendeu? Bom, pessoal, obrigado por assistir. Desculpa a demora. Obrigado pela paciência de todo mundo aí, tá? E fiquem no meu canal, dê um joinha. Compartilhe o meu vídeo, tá? Eu adoraria, tá? Por favor. Um abraço para todos, visitem meu canal, inscrevam-se no canal, principalmente. Até, viu? Fiquem com o fundo musical aí, divirtam-se. Naqueles bancos... Não, aquela recarga que você faz nos bancos. Tem alguns bancos que são credenciados com... E que dá 100 minutos de bônus para qualquer outro Vivo, né? Então, eu fiz dia 22 de manhã, domingo passado, mas não entrou esse bônus. Tá? É para esse número e para outro. Eu fiz o crédito em dois telefones. Tá ok. Tá? Pessoal, vou pôr a câmera bem pertinho aqui, que ela disse que com viva voz ela não ouve. Agora, tô esperando, né? Vamos lá. Isso aqui foi 1h30 depois, 1h35. Tempo de espera. Aí pessoal, agora eu tô aguardando. Ela disse que foi verificar. Só que demora também. Aqui, ó, esperando.
1h33 o atendimento. Eu vou deixar aqui, tirar do Viva Voz. Infelizmente vocês não vão ouvir, porque ela não está me ouvindo. Ela, pelo menos é o que ela alegou, né? Mas não faz mal. Aí eu vou passando para vocês o resultado do atendimento. A agência bancária, eu já entrei em contato 2 vezes, está tudo certo por lá, eu estou com os recibos aqui em mãos. Não, não é na agência não, é na Vivo. Não, mas deixa eu te falar, eu tô com a promoção, o regulamento da promoção, que eu imprimi do site de vocês, e o regulamento fala que... Não, a recarga de 25 que eu fiz pelo Internet Bank, no banco credenciado, ela dá direito a 100 minutos de bônus para qualquer outro Vivo utilizando 15, tá? E aí, na verdade, no regulamento que a Vivo disponibiliza, está lá no site da Vivo, né? Não tem nada, lá diz claramente que não tem nada a ver com o banco, quem dá o bônus é a própria Vivo. E realmente, por precaução, eu já verifiquei junto ao banco, e não tem nada de errado não, a recarga foi feita normalmente, tanto que está constando aí o bônus do Vivo Favorito, que foi feito na mesma recarga, né, que foi creditado na mesma recarga, então não houve problema com a transmissão do banco não. Entrou o bônus do Vivo Favorito, mas não entrou os 100 minutos para ligar para outro Vivo utilizando o 15 local e a longa distância. Tá? Então não tem nada a ver com o banco não. Tá ok, por favor. Ela vai chamar o suporte, alguma coisa assim, mas eles continuam jogando a culpa no banco, tá? Acha que é o banco, mas o banco não tem nada a ver, eu já fui no banco, no site da Vivo está claramente dizendo que o bônus é dado pela operadora, o banco não trabalha com telefonia móvel. E é engraçado que todos eles atendem e dá a impressão que não entendem, não lembram da promoção, entendeu? Aí vão perguntar para algum lá. E o cara responde sempre isso, é o banco, tem que ver com o banco. Agora eu tenho que comprar celular no banco, entendeu? Porque quem cuida de celular não resolve nada. É o banco que tem que resolver o problema da Vivo e é capaz da Vivo resolver o problema do banco. Se eu precisar um dia resolver um problema de banco, eu vou procurar a Vivo então, né? Bom, vamos guardar mais um pouquinho, o vídeo vai ficar um pouco longo, mas paciência, né? Faz parte. Vou até dar uma pausinha, vai, para não encher muito vocês. Mas aí você vai me transferir para o suporte técnico e eu vou te dizer que eu já conversei com outro atendente anteriormente, ele já me transferiu para lá e o suporte técnico simplesmente falou que não é com eles. Não tem problema não. Não, eu sei, mas não tem nada a ver com isso não. Eu sei que você não está a par do que está acontecendo, então tudo bem, não tem problema. É que, na verdade, esse bônus, ele deveria entrar normalmente, né, com a recarga, 100 minutos por R$25, né, que eu fiz o crédito, e mas como foram 2 chips que eu fiz o crédito, seria 100 minutos para cada telefone, né? Entendeu? Então não adianta passar com o suporte técnico, eu acabei de falar com eles agora não faz muito tempo, e lá ela me... Não, se você quiser me transferir para o suporte técnico, tudo bem, mas
não vai resolver muito. Inclusive eu tô gravando tudo isso porque eu estou fazendo um vídeo para postar no YouTube, né? Que já é a 16ª vez que eu ligo aí nesse setor de atendimento. Eu já liguei em vários setores, já fui pessoalmente na loja com os recibos do banco e tudo, e ninguém soube resolver, tá? Então eu vou estar postando isso na internet, isso que nós estamos falando, tudo aqui, porque está sendo filmado, está sendo gravado, não tem problema, eu sei que você... eu sei, e você está me informando para procurar o banco, então tudo bem. O dia que eu precisar de um empréstimo, eu vou procurar a Vivo, então, né? Seria isso? Não, o banco não trabalha com telefonia, e eu estou falando para você, que você não está me entendendo, e talvez nem teus... porque a pessoa que você está perguntando aí, ela não está a par, porque ela não pegou o regulamento. Se ela entrar na internet e baixar o regulamento da promoção, ela vai ver que é exclusivamente da Vivo, não tem nada a ver com o banco. Então a pessoa está falando de boca para fora sem saber, o teu chefe aí, sei lá quem... Ô, minha filha, não está escrito no regulamento que a Vivo publicou, então a Vivo tem que mudar isso, tem que falar, é de responsabilidade do banco o crédito que foi dado, e não está isso lá no regulamento. Pega o regulamento aí, não sei se você tem, ou o seu chefe aí tem, e fala para ele ler. Ele está falando uma coisa, ele está dando uma informação para o cliente, que sou eu, errônea. Eu estou com o regulamento aqui na... Então vamos lá, então tudo bem, eu agradeço, me transfira para lá novamente, porque a pessoa que me atendeu lá não resolveu. Né? Eu já estou a 1h45, tá? 1h45, tá? Vamos aguardar agora, pessoal. Eu já revelei o segredo, já disse que estou gravando, né? Ó, entrou na musiquinha de novo, ó. Vamos pôr na viva voz. Opa, parece que foi rápido a coisa. Alô? Com quem eu estou falando, por favor? É João do suporte técnico? Ah, João, é Douglas França, tá? É um cliente da Vivo. Não, então, você pode me ajudar, João, no seguinte sentido. Eu liguei lá no atendimento e ninguém conseguiu resolver o problema, tá? Existe uma promoção na Vivo, não sei se você está a par, né? Porque parece que o pessoal do atendimento não conhece. É recarga bancária, tá no site da Vivo, tá o regulamento lá dizendo que quando você faz uma recarga pelos bancos credenciados, né? Que no caso são 4 bancos, eu teria direito a ganhar 100 minutos de bônus, tá? Então no último dia 22 eu fiz uma recarga nesse número aqui e mais num outro número que eu também tenho em meu nome, tá? Eu tenho 4 chips da Vivo no meu nome. O bônus simplesmente não entrou. E todo mundo na Vivo parece que não quer resolver o problema, estão jogando para o banco, culpa do banco. O banco não é o culpado, eu já conversei com o banco, já gastei interurbano para falar com o banco, mas não tem nada a ver. E no regulamento da Vivo, se você entrar no site da Vivo, em recargas, recarga bancária, você verá o regulamento que diz que é exclusividade da Vivo. Caiu a ligação. Ele derrubou. Agora diz que vai retornar, vamos ver. Vamos ver. Vamos ver, demorando. Aí, diz que retorna. Para eu deixar o telefone disponível. O telefone está disponível. Palhaçada, né? É a Vivo, operadora de telefonia celular. Aí. Ele não vai retornar. O cara derrubou a ligação para não pegar o abacaxi. Quando ele viu que era problema, ele... Entendeu? Então estamos aqui às 18h45, 1h50 de tempo total de ligação. Eu não tenho aqui, mas eu estou calculando pelo relógio.
Tá? Então é isso, gente. Ó, eu liguei para Vivo, era 17h30, agora já são 6:50 da noite e o problema não foi resolvido. É isso aí, pessoal. Não sei como é que eu vou pôr esse vídeo aqui, mas a parte 2, tá? Vai ficar como parte 2 ou na sequência, tá? Continuem curtindo meu canal. Obrigado pela paciência de me ouvirem. E se inscrevam no canal e dê um gostei. E compartilhem, por favor. Um abraço.